não, tá no convite. Se for outro ator, a gente bota o Instagram, não. Foi eu que fiz aí. Foi zica dele. E não é bom pra ator, não. Aqui, ó. Deixa eu olhar. Thank you.
Yeah.
tirar uma foto. Aí eu vejo esse cara, 10 mil, não tem um real, ele vai.